Já pegou algum trabalhão? Pegou um quê? Algum trabalhão? Ah, se eu já peguei? É. Não, por quê? Ah, não. O Didi, o Renato Aragão, não, né? Ah, eu sempre torci por vocês dois. Não hoje em dia. É, hoje eu converso com ele e falo... minha reação e a minha relação com ele é olhar para ele e dizer, você sabe que eu te amo, né? E eu falo pouquíssimas vezes para as pessoas que eu amo. E ele é uma pessoa que eu realmente amo. E ele fala, eu sei. E eu realmente falo para ele o tempo todo. A mulher dele está do lado, eu falo, olha, me desculpe, mas eu amo teu marido, tá? Eu te amo. Ela, claro, Xuxa, fique à vontade. Não, brincadeira, óbvio, a gente sabe que é uma relação de respeito. Você não pegou o Didi, mas o passarela aqui da Globo pegou, hein, galera? Eu fiquei muito chocada quando o Didi saiu da Globo, fiquei bem bolada. É, né? Mas eu não posso falar nada, que a próxima sou eu, com certeza. Então um beijo pra essa emissora maravilhosa. Você já viu o Russo jovem? Ou o Russo sempre foi velho? Não, quando eu conheci o Russo, ele já tinha aquela cara. Mas ele teve muitas mulheres e muitos filhos. Então, ou seja, teve Russo muito pegador, tempo... Russo pegador, é? Nossa, tá nem te conto. Tô mais surpreso do que quando eu soube que Galvão Bueno era casado. Realmente, Russo... Parabéns. Agora, você já... Com todo respeito ao Galvão Bueno. Mas é porque o Galvão grita, né, gente? Acordar com... tetra! Fala, caralho, Galvão! Tava dormindo, porra! Acabei de fazer um exame de sangue. As paquetas já se pegaram entre elas? Não, né, Tatá? Bem, deixa eu te falar. É uma coisa Veja assim... bem. Não, deixa eu te falar. É uma coisa assim, tipo... as pessoas falam muito desse tema... dizem que eu pegava paquitas, que as paquitas se pegavam. Que eu sei que paquita pegava paquito, e paquito pegava paquito. Aqueles paquitos eram espetaculares. E ninguém mais podia saber, e eu sabia dessa situação. E já confundiu assim, ô, paquixota, vem aqui pegar minha paquixota, pega e chupa. Sabe uma coisa que era tanta paquixopa? Não. Não tinha nada disso. A gente tem um grupo, Paquitas para Sempre, e... A Mara quer entrar, ela pediu, mandou pra mim. Ela queria entrar assim... Eu estou falando, eu. Eu estou falando da Mara. É, pô, toma cuidado. A responsabilidade é toda minha. Xuxa maravilhosa, nada. Eu encontrei... Xuxa maravilhosa, não pode falar Xuxa maravilhosa. Não, Xuxa maravilhosa. Você não pode falar, nossa, que vídeo Mara, você não pode falar Xuxa maravilhosa, não pode. Eu falei isso pra Mara. Eu. A Xuxa tá belíssima aqui. Eu sei que eu vou ser xingada amanhã e cancelada graças a Mara Maravilha. Algum baixinho já falou pra você, baixinho, caralho, meu nome é Zé Pequeno? Não, mas eu ia adorar ouvir. Agora, a gente pegou uma lenda sua maravilhosa, que falam sobre o disco ao contrário, e a gente conseguiu decifrar o que tem lá. Vamos ouvir. Ai, isso é maravilhoso. Era Angélica, Angélica. Tem outro disco também, vamos ver? A Fazenda é melhor que o Big Brother. Opa, que loucura. A gente girou mesmo ali, ali tinha coisa, galerão. Ali era a mensagem subliminar mesmo. Agora, você foi pra Globo, sua ida foi uma nova era, que era o show da Xuxa, você alcançou os mais altos patamares, tudo que era possível, e você sempre disse que as pessoas... Quer dizer, você disse depois, eu acho, né, que você percebia também uma torcida contra. Ou você não disse isso, eu que tô falando? Não, aqui mesmo na Globo tinha gente que torcia contra. Eles fizeram, um bolão pra ver quanto tempo eu ia durar. Tinha gente que não... Pois é, olha só, como eu não bebo, eu não fumo, eu não cheiro, não participo dessas festas onde normalmente as pessoas... É sério, a gente sabe que existe isso em todo mundo, mas no mundo artístico existe também. Então, quando as pessoas chamavam essas panelinhas e eu não ia, não fazia, as pessoas não me olhavam com um olhar muito Bom, legal, entendeu? Eu cheiro, então assim, resiste, sim. Não, mas a verdade, assim, é que realmente as pessoas... Eu também já passei por isso aqui. De falar, ela acabou de entrar e tá cantando com Roberto Carlos. Eu ficava também super tímida. Eu não faço mal a ninguém. Hoje em dia faço, mas naquela época eu não fazia ninguém. Então eu falei, cara, eu até acho que você que foi. Mas eu não vou falar, não. Vamos falar, vamos ver. E foi pra Record, então já teve o que merece. Já, essa aí já foi. Não você, Xuxa. Você é outra coisa. Tudo sou eu. Nada é você entendi, falando. Entendi, tudo entendi. Sou eu. Você lembra daquelas cartinhas? Você lembra do endereço que tinha que mandar aquelas cartas? Rua Saturnino de Brito, 74, Jardim Botânico, CEP 22.470. Então esse é o quadro Rua Saturnino de Brito, 94, Jardim Botânico, CEP 9.770. Porque eu soube de cartas que você não conseguiu responder e ajudar, são elas. Xuxa, gosto muito de música internacional, tenho o sonho de estragá-las, consegue me ajudar? Você não ajudou e ele se tornou latino. A outra carta é Xuxa, brincadeira, papagaio, chimarrão, palavrão, pum, traseiro do palhaço, caipirinha, maracujá. E quem mandou foi Regina Duarte. Mandou você essa carta. Aliás, o Sérgio Malandro tem o bafo que a gente imagina?
O quê? O Sérgio Malão tem o bafo que a gente imagina, não? Não, ele não tem bafo, não. Ele baba. Ele baba, porque ele fala com você, tipo, que ele cospe bem com você, você tem que... Ele fica... Caraca. E ele faz um negócio, um cacoete, que ele faz... E parece que ele vai em você, sabe? Aí você fica meio assim. Você não ia, agora, nesse momento de pandemia, você não ia gostar de ficar do lado dele. Eu você nunca gostei, medo. Hein, Xuxa? Pra mim é complicado o Serginho ali. Não, mas assim, você que ama bicho, você não teve pena da corcunda do cavalo, não? Que teve que enfrentar uma virilha de Sérgio Malandro? Aquele cavalo de cristal? Pois é, mas era pra ser uma cena bonita. Tu viu que parecia ele virou o cavalo, virou um jegue nele, né? Porque ele ficava assim, saltando, ele não andou imponente, ele fazia bom. Não, né? Porque era Sérgio Malandro, era tipo Julio Iglesias. Aquela era pra ser uma cena bonita. É que foi o Sérgio, hein, gente? Mandar um Sérgio Malandro ali... Ele me deu um beijo, sabia? Na hora que não era pra dar um beijo. Mas já tomou vacina? Já higienizou a Xuxa? Já. Ele botou a língua. Não era? Ah, meu Deus. A Xuxa falou, olha, você vai acordar ela na hora que a Maria tava morta lá com um beijo e tal. E ele foi... É, como gente. É que você tá, hein, Xuxa? Eita, papo triste aqui do nada. Oh, caramba. Uma pois língua é, eu e você... fui beijada de língua por ele. Você não comeu cocô, mas então comeu, né, Xuxa? Eita, que loucura. A vida é difícil, hein? A vida Serginho, adoro, Serginho, para. Serginho, também, mas enfia a língua em mim que eu enfio um cavalo dentro do teu cu pra você ver como é que faz pra me respeitar. Você já chegou toda poderosa uma vez pra um boy e ele não aguentou e acabou se desmontando? Ah, já. Já sim, com certeza. E você se sentiu ofendida? Não, eu entendo que eu sou demais às vezes. Ah, e você é segura, você é uma delícia, hein, menina? Você é uma delícia, cara. Você é louca, uma boba doida. Ai, gostosa. Eu fiquei meio. Sabe que eu fiquei meio assim, ah, poxa, não, tudo bem. Deu dois beijinhos no pau pra ver se crescia, não cresceu. Sabe assim? Mas você ficou, que bom, você é segura de si, né? Ah, cara, na verdade, assim, eu não gosto de depositar essa expectativa nas pessoas, não. Eu fui tão inseguro tanto tempo da vida que acho que se não é um elo foda a ponta de não acontecer isso. Desculpa, agora eu vou perguntar uma coisa, eu tenho que ver com o sexo, tá. Mas quando você passou a ser segura? Teve alguma coisa que você falou? Quer saber? Posso falar de verdade? Pode. Depois eu volto com o sexo, tá, gente? Guarda, só minha cueca, só um minutinho. Glória Groove. Glória Groove. Na verdade, parece que assim, enquanto a Glória Groove não chegou na minha vida pra ser tipo o Superman do meu Clark Kent, uhum. Eu me achava meio merda, assim. Eu sabia que eu cantava bem, que eu fazia as coisas bem, que eu era um multiartista, mas eu não tinha a minha voz, eu não tinha a minha pegada, eu não tinha o meu discurso, eu não sabia do que eu ia falar e quem que eu ia ser na frente de uma câmera de fotografia. E aí chega essa doida... Uhum. Falando, olha aqui, sou eu na frente do espelho. E sei lá, Glória Groove me deu a confiança que eu não tinha. Inclusive me senti mais sexy, mais inteligente, mais descolado. Como o cara que eu sou também, sabe? Daniel também passou a se sentir um cara muito mais interessante por ter esse superpoder. Pô, você é duas pessoas foda em uma. Aí você queria ver qual? Ai, você é uma refeição gostosa. Ah, eu sou um conversinho, você é uma amostra grátis. Sem caroço. Ai, vi essa caneca. Voltando agora para o checklist de sexo. Eita, vamos ver aqui, vamos ver, vai ter choro. É, você já chegou com tanta pressa que já chegou montada no boy? Montada ou montada? Os dois, ah, montada. Já? Chegou não, já... Nunca cheguei montada, não. Nunca cheguei montada. Não dá, é inviável pra mim fazer qualquer coisa montada. É, eu sei como é que é. Uma vez caiu um cílio e um ex-namorado meu matou achando que era uma barata. Ah, é barata! E era eu... Entendeu? Não, eu lembro quando eu tava começando drag, que as meninas tinham essa pira, assim, de fazer um perfil num site bem aleatório, assim, pra fazer um boy casado, e falava, ai, menina, vou botar uma lacezinha, fazer um olhinho pra receber. Eu falava, pra quê? Pra suar e sair tudo dali 5 minutos? Não, pra mim é inviável. Se a pessoa não sente tesão em mim, um sem boy isso aqui, casado? Não... É negócio de site de boy depois casado? Ah, é aquele... Eu já fui traída por isso aí. Ashley Madison? Ah, você é... Não, é verdade, eu fui traída por isso aí. Esse site, não. Ah, que chato. Não, ele tá... Eu nem lembro quem é. E vocês não vão saber quem é, não. Dá um Google, minha filha! Vamos ver aqui. Você tem um salto apertado a ponto de não caber qualquer pé? Cara... Você tá me entendendo, acho... Glorinha? Ou eu não entendi mesmo? Entendi agora. Eu acho que com talco e jeito não tem sapato estreito. Ai, véi! Depois você me ensina? Claro! Eu tenho uma dificuldade seríssima. Inclusive, trouxe aqui um sapato. Olha o tamancão que eu trouxe aqui pra você ver. Você prefere ser frontman ou backing vocal? Frontman, for sure. Na vida. Você sabe que eu não sei o que eu perguntei? Eu também não, mas eu preferia a posição mais bafo. Se a altura não combina, você ajeita o pedestal do microfone? Ou você se adapta? Ou você tenta ajeitar o... Você desiste? Fala, vou cantar assim mesmo, como tá, não dá pra sair muito som. Ou você não, cara, ajeita o pedestal? Eu arranco o microfone do pedestal e faço meu show.
Isso deve doer bastante, hein, querido? Você deve ter causado bastante feridas em bastante gente. Pra embalar um solo, você vai no sopro, você vai ali num soprinho, num solo, ou você vai logo num bumbo? Eu acho que, na dúvida, eu faço solo no sopro e no bumbo. Tem gente que tem uma frescura com bumbo, né? Nossa, eu não entendo. Nem com o meu, nem com o... Eu não entendo. Toca um bumbo que... Amor, eu não passo um e-mail sem o dedo no meu cu. Ah, não. Eu não respondo nada. Eu, hein? E também não permito, enfio, às vezes, dois, três negócios do meu. E eu não posso... Não posso, às vezes, tocar uma cuica? O que é isso? Já assistiu o show da... Como é que você faz o seu show da Xuca? Pensando aqui. Eu posso contar uma coisa? Eu acho... Cara, tchutchucão. Eu passei uma coisa muito difícil, que eu fui uma vez tentar... Não, no presente de 15 anos. Tá. Eu fui tentar fazer uma canção pro Rafa. Cara, veio... Aí pus um... Mas tum. Você... E aí? Não? Aí eu falei, epa, tô num momento... Mas não pode deixar muito tempo. É isso que... Amor, veio um cocô da quinta série. Para! Sério. E é perigoso, sabia? Mas veio assim, uma coisa, eu falei, gente, eu almocei isso em 92. Você aceita... Como é que hoje em dia você aceito. Me aceita? Obrigado. Não, você aceita que te passem cheque? Claro! Claro, acontece, peraí, né? Peraí, se eu vou até o banco... O importante é você pagar, né? O importante é pagar, é cair e compensar, entendeu? É. Gosta de creme de rosto? Amo. Maravilhoso, por isso sua pele é incrível. Eu quero saber o seguinte, eu quero que você conte uma história pra mim. Tá. Você que tem uma história, uma mente muito fértil, porque já conheceu várias pessoas, eu quero que você... eu vou te dando elementos e você vai acrescentando na sua história. Vai, tá bom. Como é que foi quando você estava perdido numa ilha, que eu soube? Ah, foi muito angustiante, porque o sol estava muito forte, eu estava na ilha... E você estava de biquíni, né? O que é? Você estava de biquíni. Biquíni branco. É um biquíni que eu gosto muito, de crochê branco, que eu peguei. O Gabeira me deu de aniversário. Você gosta de fazer muitas imitações de tartaruga, né? Não, eu gosto de tartaruga, porque tartaruga é uma coisa que fica aquela coisa escondidinha, assim, de repente bota a cabecinha pra fora, entendeu? Só a cabecinha e vai. Isso é que é tartaruga? É, a tartaruga. Gente, eu tô transando com tartaruga há anos, sem saber. Que loucura. É. Tartaruga é muito bacana. Agora, você falou sobre sexo na pandemia, eu queria saber como é que foi essa história, já que você falou de tartaruga, você fez uma... Imitação perfeita. Tem uma posição que chama tartaruga. Como e ela é muito. Ela é muito. Foi muito usada na pandemia. Foi uma grande moda na pandemia, foi a posição tartaruguinha. Por quê? Cabeça pra fora e sai metendo no casco, é isso? Foi você quem fez, eu só ouvi dizer. Então, mas você pergunta pro Rafa como é que é a história. O detalhe da performance. Mas como é que foi a posição que você descobriu o Torre Eiffel, que eu soube também? A Torre Eiffel é que você. É uma coisa assim, você. Mexe embaixo, entendeu? Você vê as bases, mas o que acende a luz é lá em cima, entendeu? Torre Ilumina Eiffel, a cidade inteira. Torre Eiffel é você com a Angélica aqui, eu com Mara Maravilha e a gente tocando aqui, ó. Que é isso? Essa é a Torre Eiffel. A Angélica me contou quando ela veio aqui que você, na primeira vez que você encontrou com ela, ou que você quis realmente ser direto, você mandou um cano de PVC pra Não, ela. Não, ela me deu um cano. Mas você mandou um cano pra ela depois. Não, de... eu convidei ela pra jantar, ela aceitou. Eu fui no restaurante japonês, peguei um barco, tava só aquele barco de sushi, manja, com um monte de coisa. Aí eu sozinho no carro, não podia botar o barco do lado, que ele ia virar o barco, ia chegar com o sushi todo. Então eu fui dirigindo com o barco no meu colo, devagarzinho, com o barco de sushi. Quando eu cheguei na porta da casa dela, pra tocar o interfone pra subir, mandou um SMS, tava desmarcando o nosso jantar, primeiro que jantar. Que isso? Aí no dia seguinte eu fui e comprei um cano de PVC, cortei o cano, botei um laço bem bonito e mandei o cano pra ela. Mas você... Gente, mas você ficou apaixonado naquele momento? Porque todas as mulheres deviam ficar, ah, a Luciana e a Angélica falou, aqui não. Aqui não. Aqui você não se cria. Tomei um toco de primeira. Você se apaixonou rápido por ela? Tô aqui até hoje. Ah... E vou ficar. Agora, você é um cara sempre muito gentil, muito doce, e eu nunca te vi ofendendo ninguém. Ninguém, que é uma palavra nova que eu enfeitei agora, esse é o quadro Precisamos Falar Sobre Esse Nariz. Vamos sentar cada um numa cadeira e a gente vai simplesmente falando coisas fofas, porque eu nunca te vi ofendendo ninguém e acho que é o seu momento. Vai se ofender agora? Mas eu não como, vou conseguir. Vai. Mas assim, com classe? Eu não tenho classe, né, Luciano? Mas tá. Você... O seu nariz é tão grande que você não consegue fazer distanciamento social. Olha, Tatá, o seu nariz é tão grande que se bobear é maior que o peru do Rafa. E olha que o peru do Rafa, dizem nos bastidores da TV Globo, não vou falar quem me contou isso, que é... Enfim. Pra mim já valeu a sua vida só de ver você falando peru do Rafa. O seu nariz é tão grande que quando você espirra não falam saúde, falam corram, corram para as montanhas. Olha, Tatá, eu tô muito agradecido com tamanha gentileza no seu programa, mas o seu nariz, olhando aqui assim, ele é tão grande que...
que ele virou o esconderijo da Ana Paula Arósio. O seu nariz é tão grande que ele entra como seu dependente no imposto de renda. Então, Tata, além da Ana Paula Arósio, já que... Desculpa, o programa é seu, mas a sua dicção... Tá. A sua dicção é tão ruim que perto de você o David Brasil parece o Cid Moreira. O seu nariz é tão grande que quando você coloca a roupa do Batman, o pessoal fala, ué, pinguim? Bom, Tata, quando você... Você, olhando assim de perto, né? Você é tão pequenininha, Tata, que quando a sua filha nasceu, Clara Maria, colocaram você no berço. Você é tão rico quando pede um financiamento no banco, o banco liga pra você te pedindo um financiamento. Tá no rico, eu vou ficar no baixo, então. Você tá tão baixa, mas você é tão pequenininha, que minha filha uma vez te viu e perguntou se podia comprar pra ela uma boneca idosa dessas daí. Eu sou boneca idosa? Muito obrigada! Agora, Camila, antes de trabalhar na TV, você tinha feito vários testes na Globo e, de repente, surgiu a oportunidade de fazer a Angel, que foi essa personagem que arrebatou todo mundo. E você foi, assim, um estrondo, foi um marco. Quem não ficou à noite com foto sua, passando pelo corpo, falando, meu Deus, por que, Deus, me deu uma chance até com essa fiquei. Mulher? E você estava com medo de fazer um teste? De verdade, estava. Você tinha feito outros testes já na Globo? Ah, já tinha feito uns 10. Sabe quem passou para esses testes que você fez? Quem? Não, não sei também. Não, não sei. Ah, tá. E como é que foi o seu teste? Você foi várias vezes o teste? Então, na verdade, cheguei aqui na Globo e tal. Eu lembro que eu tinha que tirar a blusa. Era um teste muito ousado. E pela minha falta de experiência e até de pudor mesmo, eu fiquei... Ai, não tô me sentindo segura pra fazer... Eu não acho que eu vou dar conta de fazer isso. Você não tinha feito nada como atriz, só testes. Só teste. Cara, você é muito... Não tô querendo de coisa, não, porque você realmente é muito boa atriz. Você Obrigada. Fez coisas muito diferentes. Muito, diferentemente graças de mim, a Deus, tá. O Valcir até me confessou isso numa live, que ele não queria que eu fizesse a Mafalda em Eta Mundo Bom depois, porque ele falou... O Jorge Fernando, falou, cara... A Camila é a Mafalda, isso eu ainda tava gravando Verdades Secretas. E o Valcir, imagina, a Camila é minha Angel. E ele, não, a Camila é a Mafalda. Jorginho também. Pô, muito, Jorginho, né? Jorginho. Cara, Jorginho faleceu no dia seguinte que a minha filha nasceu. E o Rafa amava muito o Jorginho. Muito. A gente tinha acabado de fazer Verão 90. Vocês foram os protagonistas da última novela do Jorginho, né? É. E foi muito especial, assim, essa última novela. E a gente não sabia que era a última novela, né? Agora, na verdade, você acha que era mais difícil fazer cenas duas ou acreditar que a Dona Nenê era uma cafetina? E a gente fala que, na verdade, quem faz novela sempre fala, ah, não, um beijo técnico, é técnico, tem muita gente ali, não tem nada, não tem clima nenhum. Eu sou atriz e digo isso é mentira. Porque quem quiser transformar aquilo ali, quem quiser. Quem quiser. E aí eu quis, e haja coração, eu quis. Você passou por alguma situação, assim, de ficar nervosa com isso? Porque eu já fiz cena nua, e uma cena nua de comédia. Eu abri os pacá no chão, meus lábios faziam assim, recebia um pouco de vento. Aonde? E se fechava. Em Amor à Vida. Que eu cheguei até a ter uma abertura vaginal... 7.2, bem maior do que eu costumava ter antigamente. Eu vejo você em qualquer novela, você realmente é muito bonita, já tive em todas as situações, você é. Você tem um ângulo seu melhor? Você tem... Tenho. Não é um ângulo melhor, mas é porque eu gosto muito dessa pinta. Cara, você tem a cara toda linda, eu gosto dessa... Mas ela não tem, desse lado, eu gosto dela, então eu sempre... Eu acho que porque... Sempre apagaram todas as minhas pintas nos photoshops da vida. Porque eu realmente tenho... Só nas costas, eu devo ter mais de 30... Entre 30 e 40 pintas nas costas. Isso é a marca da promessa. Se liga os pontos... Que cada pinta vira um milhão. Que Amém. Cada... Eu sei como é que... Uma vez eu fui... A primeira vez que eu fui à praia com o ex-namorado meu, o primeiro namorado, eu tinha uma pinta aqui... Tava em São Pedro da Aldeia. Ele tirou minha pinta e falou... Ai, socorro, um cocô. Juro pra você. E ele tentou tirar. Aí eu tirei eu essa pinta. Eu tenho uma pinta... Ah, eu tirei uma pinta aqui também. Tá, no mesmo lugar. Ai, delicinha, caraca! E a primeira vez que você chegou aqui no Projac, você achou estranho? Você viu o Bruno Gagliasso com 1,30m e falou, caramba, as coisas são diferentes? Eu confesso que eu falei, oh, Bruno, 1,60m! Bruno é... O Bruno, a gente tava com ele no lugar dessa mesinha. A gente apoiava nele. Mas a TV, ela mostra, por exemplo, eu não acho... A gente, obviamente, você é mais alto do que eu, mas dependendo do ângulo, não dá pra ver. Eu acho por que Por exemplo, não. Assim. Você quer que eu fique em pé? Não precisa, não. Chega.